Nosso programa continua em Iraí. Hoje, além do balneário de águas minerais, você vai conhecer a fabricação quase artesanal de facas. Veja também as alternativas para lazer nesta cidade rodeada pela Mata Atlântica. O povoado de Iraí não durou mais do que 20 anos nas margens do Rio do Mel. As fontes termais começavam a receber o impacto da poluição urbana por conta do crescimento da população. Em 1924, um levantamento da Escola de Engenharia de Porto Alegre já constatava uma contaminação de 5% de impurezas nas profundas águas minerais. Tinha igreja, tinha escolas, tinha a administração daqui do balneário, do estado, uma casa de madeira muito bonita. Enfim, tinha toda a infraestrutura de uma vilazinha, Vila das Águas do Mel. No final da década de 20, toda a estrutura montada pelos primeiros moradores foi transferida. O lugar escolhido ficava mais acima, onde hoje é o centro da cidade. Em 1928, nós já tínhamos aqui 200 casas, aqui nessa região do que o senhor está vendo, aqui perto. E essas casas, evidentemente, não podiam ficar aí, porque começava a poluir o solo. E do solo, com a chuva, ia para as fontes minerais. Aí Getúlio Vargas, que estava aqui numa ocasião, em 28, então Getúlio Vargas se reuniu com os técnicos e chegou à solução que ele tinha que levantar a cidade toda e levar mais para o alto. Por isso que ela saiu daqui. Uma das casas mais antigas da segunda fase de Iraí ainda está de pé. Foi construída toda em madeira por Gottlob Wesser, um soldado alemão durante a Primeira Guerra Mundial. Essa casinha, segundo me contou a viúva de Gottlob Wesser, foi construída com madeiras que vieram Rio Uruguai abaixo, desde Nonoai, até a foz do Rio do Mel, perto das fontes de água mineral. E lá ele, para construir essa casa numa época em que não havia meio de transporte, ele pessoalmente transportou tábua por tábua até esse lugar para construir essa casa. Com tanto potencial, a partir das belezas naturais e da história, Iraí reúne todas as condições para desenvolver o turismo da melhor forma possível. Para os estudiosos, antes de qualquer coisa, é preciso haver interesse de todos na busca de objetivos comuns. Investimentos, certamente, né? Talvez, em primeiro lugar, maior conscientização da comunidade sobre a vantagem ou a possibilidade de rendimentos dessa indústria do turismo, né, que se expande pelo mundo todo e que faz de alguns países da Europa, França, Itália, Espanha e outros, verdadeiras fontes de recursos, né? Então talvez falte, em parte, uma conscientização maior da comunidade de Iraí. Desde a descoberta, no final do século passado, as águas termais de Iraí são visitadas por milhares de pessoas anualmente. Antes da criação do balneário Oswaldo Cruz, em 1935, os turistas frequentavam um casarão de madeira para usufruir dos banhos de água mineral e dos seus poderes medicinais.
Conforme dados recentes da Secretaria de Turismo do município, 53 mil pessoas visitam Iraí a cada ano. Mais de 90% vêm para tratamento ou mesmo para conhecer as águas termais. Os números podem ser apenas estatísticas, mas exemplos não faltam de pessoas que por décadas visitam anualmente este balneário. O seu Miguel vem desde 1951. Ainda garoto, esteve nas águas acompanhando o tio, que vinha por recomendações médicas. Nunca mais deixou de vir. Todo mês de março, ele visita o balneário para se sentir revigorado. Eu me sinto muito bem, faz muito bem para mim, para a saúde, né? Não, ali na saúde não tem nada, só para descanso, mas me senta muito bem as águas. E aproveito bem as minhas férias aqui, todos os anos. Dona Maria Lúcia exibe uma pele saudável, segundo ela, devido aos efeitos da irradiação das águas. Há 44 anos, ela e o marido frequentam o balneário. Sempre se encontra com as pessoas amigas de outras localidades, de Santa Catarina, de São Paulo, do Rio de Janeiro, que tem gente aqui, gaúchos mesmo, daqui, que não acreditam na maravilha da água daqui de Iraí, o que faz de bem para a saúde. Os que visitam o balneário Oswaldo Cruz pela primeira vez também se entusiasmam com a qualidade e os poderes revigorantes das águas. São pessoas que vêm de várias regiões do estado e até de muito mais longe. Nós temos em excursão de Santana do Livramento, uma excursão que vem já há 6 anos, já vindo aqui. Nós pela primeira vez, mas estamos adorando. Vamos voltar muitas mais, se Deus quiser. Não sabia que era tão linda essa vegeta, não há. E que tenha a sorte de vir, vai saber o que é lindo. Isto aqui é maravilhoso para um descanso, um relaxe. É uma maravilha isto, para a saúde, né? Para a nossa idade, já depois de aposentados. Mas dizem que são as águas muito boas, não? Muito boas. Dizem que são as segundas águas medicinais do mundo. Há que aproveitar para conservar o pouco que resta já.